Quanto mais você vai aprofundando no processo da observação, tanto de si mesmo, quanto a observação de como funcionam as relações e como funciona a sociedade, você vai percebendo que o mecanismo da sua própria estrutura, como da estrutura dos demais que cercam você e como a própria estrutura da sociedade, ela é fundamentada no medo, e esse medo ele produz, esse medo produz uma ânsia de segurança, uma ânsia de encontrar alguma coisa que aplaque, né? Narcotize esse sentimento de ansiedade, de medo. Você começa a observar também tudo que você utilizou durante a tua vida para você se sentir mais adequado, se sentir pleno, se sentir leve, se sentir feliz, sei lá o nome que você quiser dar para isso, certo? E aí você começa a ver a falência de todas essas coisas. Então você começa a ver que a sociedade é uma fábrica de desejos condicionados e ilusórios, que é tudo para distrair mesmo dessa sensação de inadequação, dessa sensação de não inteireza, dessa sensação de não leveza, dessa sensação de não real comunhão, dessa sensação de não estar plenamente em relação com algo ou alguém, plenamente mesmo. Totalmente, com a totalidade do ser que nós somos. Você começa a ver tudo que isso que a sociedade vai apresentando não tem capacidade de tornar você pleno. Então você começa a perceber o quanto de coisas vazias a sociedade cria, a mente cria, para tentar preencher esse perpétuo sentimento de vazio. Então, quanto mais você vai ficando esclarecido disso, mas tudo vai ficando sem sentido. Você vai vendo cada vez mais como é destituído de inteligência tudo que é apresentado para a gente, em todos os setores da sociedade. Então você está sentindo vazio, você ainda não teve o fechamento dessa estrutura que foi construída no passado. Então há o vazio, há a inquietude, há a ansiedade por uma resposta, pela manifestação de um estado que em si mesmo ele seja pleno. Então você está sentindo aquilo e já sabe, inclusive, que o impulso emotivo reativo, que busca por uma forma escapista, uma forma de preenchimento imediato, é falso. Você sabe que, meu, a única coisa para fazer é ficar ali, observando o vazio. Então nesse vazio você vai olhando as coisas que você já viu que são vazias, e constatando cada vez mais como tudo que te apresenta é vazio. Como tudo que te apresenta é muito pouco, é muito pequeno, não é capaz de te dar inteireza. Então você liga a TV, dispara o circuito do controle remoto, vai e vem, já passou 10 vezes pelos mesmos canais, já viu que nada, mas você continua ali. Porque o estado de inquietude ainda está ali. Então você vê todo o movimento da mente que fala: olha, vai para a geladeira, vai para o armário, vai para o sexo, vai para o livro, vai para um filme. E nada é capaz de preencher isso. Nada. Então você, quando você está tendo esse sentimento, fica muito claro o como que você não é psicologicamente autossuficiente. E ao mesmo tempo você vê como todas essas coisas aí não tem possibilidade de estar isso. Você começa a ver que tem que explodir realmente alguma coisa dentro de si. Que dentro de si mesmo surja algo pela qual você não tenha mais esse olhar para essas coisas de fora que você já viu, que não aplaca esse vazio. É muito interessante porque você nesse estado de, como que eu vou colocar assim, é um estado consciente de insatisfação, é um estado consciente de tédio, um estado consciente de vazio. Nesse estado, vai tornando claro para a mente todas as sugestões da mente como insatisfatórias para poder preencher isso, para poder acabar de vez com esse sentimento de insuficiência em si mesmo, de falta de inteireza em si mesmo. E é muito interessante que
Quando você vivencia isso sem base nenhuma de observação, sem base nenhuma que te dê capacidade de identificar os impulsos que a mente traz e não reagir com eles, quando você ainda é muito imaturo nisso, o sofrimento é tão grande que não raro você vê as pessoas se entregando para uma overdose, para um suicídio, para um homicídio, sei lá o quê, para uma atitude completamente neurótica, insana, que é um impulso emotivo reativo diante do desespero desse angustiante sentimento de falta de inteireza, de falta de integridade, de falta de autossuficiência psicológica. Então você vê, no início, para a mente faz sentido correr para uma instituição, correr para uma igreja, para um templo, para uma mesquita, para um guru, para uma coleção de livros, né? Tudo que a gente fez, né? E você vai percebendo no caminho que isso aí só vai te dando cada vez mais condições de perceber que isso aí não dá esse preenchimento. Esse preenchimento tem que ocorrer além de todas as coisas criadas pela mente. Então ontem me veio tão forte aquilo assim, que assim, cara, tem que se conseguir deixar que o vazio seja plenamente vivenciado. Que o estado de percepção da insuficiência psicológica nossa seja plenamente vivenciado. Se você botar qualquer coisa ali, não resolve. E é interessante você falar assim, ah, não tem nada, então vamos dormir. Então o vamos dormir também é um mecanismo criado pela mente para que você pare de sentir aquele estado de vazio. E aí você não consegue dormir. Aí vem a mente e não deixa você dormir, ela apresenta a insônia. Que é para você não fugir do estado de percepção da sua insuficiência psicológica. Então, quando você também está na fase inicial, quando a insônia se apresenta, você se desespera. Você quer botar um esforço contrário para dormir. E cria mais conflito, né? Mais gasto de energia. Nesse estado de consciência que eu estou falando, de consciente insatisfação, você não briga nem se vier insônia. É. E aí você percebe que você não tem controle sobre nada, né? É. Você não tem controle. Não tem controle sobre a questão dessa percepção libertária, como de qualquer coisa. Quando você chega num ponto do processo que você percebe essa falta. Que não é pelo esforço. Porque o esforço exige um controle, uma coisa assim. Não adianta, você não tem. Você vê que está à mercê aí mesmo do universo. Tem que ocorrer mesmo uma explosão interna, não produzida pela própria mente para poder fugir do seu estado de insuficiência psicológica. Esse estado de insuficiência psicológica tem que vir até a mente sem qualquer impulso emotivo reativo dessa mente que está reagindo ao sentimento de vazio, que pela aguçada lógica e razão, percebe as coisas vazias que a sociedade apresenta para tentar aplacar momentaneamente esse estado de vazio, que só produz a perpetuação do vazio. Então, chega um ponto que não tem o que te tira dele. Então, vai ficando cada vez mais consciente que toda sugestão da mente é um impulso emotivo reativo para fugir do estado em que ela se percebe. Insatisfatória em si mesma. Porque ela não dá conta de sentir aquilo. Então ela quer fugir para qualquer coisa. Mas não, já não, chega um ponto que não tem como. Isso que eu vou vendo. Vai levando a mente a perceber que ela tem que realmente se abandonar. Hoje eu percebo que não tem como. É muito forte a percepção. Não tem. Não dá. Não tem o quê? Qualquer coisa hoje que eu vejo assim, bate aquele coisa. Não é isso. Nem, daí já nem vem mais opção, porque já sabe que é furada. E aí é capaz da mente ficar com essa ansiosa inquietude, essa angustiante inquietude, que é produzido quando ela mesma percebe a impotência dela, de com todas as sugestões que ela mesma apresenta, que ela mesma observa, das sugestões criadas por outras mentes igualmente vazias e incompletas, de que não faz sentido nenhum o movimento, que a única coisa
que cabe a ela é uma não ação, que também não é uma ação. É. Se ela entra naquelas... Bom, então agora eu vou praticar a não ação... É. Também já é uma ação motivada tá pelo próprio desejo. Qualquer coisa que você vai fazer pela mente, ali, a coisa tem que acontecer natural. É, tem que ser uma explosão, pelo menos, um relâmpago. É, dentro da experiência que, nossa, quando aconteceu, aconteceu uma hora que você não estava pensando em nada, você não estava pensando naquilo, não estava esperando por aquilo, simplesmente algum lampejo aí, os lampejos que aconteceram e tal. Não estava esperando, mas... E aí a mente quer esperar que seja da mesma forma, do mesmo jeito. Ela quer olhar para uma árvore e esperar ter de novo, qualquer coisa parecida, né? Ah. Ela quer ter, ela só sabe o que está na memória dela, né? Ela só alcança o que está dentro da memória, não dá para atingir nada diferente. Então é um estado bem interessante. É a mesma coisa de você ver uma mulher grávida. Eu estou vendo aí a Patrícia. O médico falou que vai ser dia X, amanhã, né? Um exemplo. Vamos ver. Pode ser que acerte, mas é só uma... Porque uma conjectura, é, né? É só uma... Como fala? Uma... Idealização. Não. Eles têm um cálculo deles, né? Do tempo de gestação e tal. Mas pode ser que sim, pode ser que não. Porque não está no alcance deles. Isso vai vir a hora que tiver que vir. Foge do ser humano. Algumas coisas estão além de toda a ciência, todo o conhecimento do ser humano. Mas... Ainda tem coisa que, né? Precisa ser um movimento que nem do surgimento de uma estrela cadente que possa fazer decadente essa mente demente. É. Que faça ela decair por completo. Essa mente que se vê sempre insatisfeita e que está sempre buscando por uma experiência que prometa... Satisfação. Satisfação. É. Uma ação que realmente satisfaça essa inquietude dela. É. Mas ela ainda espera algo conhecido, né? É. Então, tudo que ela conjectura é dentro do quiver dela de memória. É dentro do que ela vivenciou ou viu alguém vivenciar. Então, ou ouviu, né? Ou ouviu até numa ficção, numa coisa assim. Sim. Então, é isso que tem que ter o cuidado, né? Então, assim, a vida vem, o dia vem, apresenta as situações, você vive aquelas situações e tal. E também não é um conformismo, porque eu sei o que eu sinto no isso. fim do dia. Então, o próprio conformismo é um mecanismo observado pela própria mente que quer fazer uso do conformismo para ver se não tem mais esse mal-estar, mas ela mesma percebe que o conformismo é outra ilusão criada por ela mesma, que não tira ela do estado desse vazio, desse sentimento de falta de interesse, desse sentimento em que ela percebe que ela não é inteira em si mesma, que não é plena, e aí ela quer inventar moda, né? Mas eu vejo porque assim, mas é um momento interessante porque é o que você falou. Se você não tem a base para observar, é terrível. No começo é horrível. É horrível, horrível, horrível mesmo. Você não, você não cabe consegue, dentro de você. Você não consegue perceber o pensamento que ele tem. Você faz confusão, o que é pensamento, pá, pá, tal, né? Mas hoje assim eu vejo que com a base que a gente tem aí já com a caminhada, vem para mim no final do dia que é o que eu sinto mais. Vem aquela carga de adrenalina assim no meu corpo que parece que vai me derreter, que vai me dissolver. Um negócio ruim, um bolo no estômago, uma angústia, uma agonia, uma coisa tal, tal, tal. Mas é coisa de segundos. Eu fico com aquela, fico toda suada que parece que eu tô num sol de 30 graus, 30 e poucos graus. Assim, vem aquela coisa. Fico suada, tal, aquela coisa, mas passou. Aí parece que dá uma... É meio natural ser no final do dia, né? Porque você já teve uma exposição excessiva à mecanicidade das coisas em que você está presa, que é resultado justamente dessa mente insuficiente. Então chega no final do dia, você está saturado mesmo das coisas vazias e mecânicas, que esse viver com uma mente que desconhece o estado de liberdade e criação põe você. Limita você. Vem durante o dia, mas vem mais fraco. Vem assim, tá, o tempo todo, tudo que você está fazendo, você está observando, está vendo? Tá, a minha meditação é essa. Não é aquela coisa, eu vou sentar e vou meditar.
vou fazer igual fulano falou, ciclano falou, né? Não, para mim isso não é meditar, isso é que nem aquela coisa, agora eu vou não fazer, né? É. Agora eu vou, para mim meditar é, então meditar é tudo que eu faço, é prestar atenção, ver tudo que eu faço, todas as minhas atividades, por mais habituais que sejam, ali, rotineiras, mas olhando, vendo tudo. E tem hora que é interessante, porque eu estou fazendo uma coisa, aí, nossa, mas por que eu não percebi que fazer assim é mais fácil? Eu não tinha, você vê, né? Então vem, se você estiver atento, vem a percepção. Os acidentes acontecem quando você está desatento, né? Em tudo. Então se você tem essa observação, ela vai se instalando com o tempo. Como a gente ainda está no tempo, tem que ser realista, né? A gente ainda atua no tempo. Mas quando ela ocorre, é num lapso de tempo, é isso que eu vejo, a observação. Você tem um insight. É um insightzinho que você tem ali, um lampejo. É uma explosãozinha. É, não é a explosão, ou insight, a iluminação lá, né? Seja qual for a palavra. Mas isso aí também vai facilitando a tua vida, porque cada vez mais você vai percebendo e não vai caindo em armadilhas que você caía com frequência. A gente já não faz mais as loucuras que a gente fazia. E já vai dando capacidade de você não arrumar pra cabeça. Exatamente. Não criar mais problema, porque eu lembro que antes a gente, na ação, que era, na verdade, a gente não sabia, mas era a reação à própria, né, ali, ao que sempre fazia, você arrumava mais confusão ainda, mais problema. Você tinha um problema quando você, dentro daquela ação, que era a reação, que a gente desconhecia, você criava mais um 5, pelo menos. Não problema. Tem ação libertária do problema. Tem um mascarar do problema ou fragmentar esse problema em outros problemas que se tornam maiores ainda. Piora cada vez mais. É. Isso é muito claro. Eu vejo que esse observar mesmo, né? Que a pessoa fala, mas é só olhar. Um monte de gente, quando começa nova, fala, mas é só olhar. Como só olhar? Mas eu não consigo, não sei o quê. É, por incrível que pareça, é simples assim. É só olhar o que vem, mas tem que olhar antes. Porque geralmente eu vejo assim, que no início você começa a perceber a coisa depois que já virou a emoção. E que já virou principalmente emoção violenta, né? Que você já tá com raiva, com ressentimento, um monte de coisa ali. Então, é perceber o pensamento antes dele entrar. Sim, perceber o impulso. É, o impulso. Emotivo, reativo, que ele joga, que ele lança. É, porque na verdade o que vem... E não se identificar com ele. É, né? Porque... Deixar aí. Essa estrutura egóica, esse ego aqui, né? Essa pessoa, ela é fruto do pensamento identificado. O pensamento foi entrando e ficando, entrando e ficando. Então, ela é ele mesmo. Então, o observador, ele serve para te... Já falar, opa, isso aí eu já conheço. Opa, então o observador esclarecido, esse eu esclarecido, ele serve para te... Opa. É, o observador, quando esclarecido, ele percebe que ele mesmo é o problema. Exatamente, que ele é a própria coisa. Ele é o próprio problema. Ele é o que o pensamento está trazendo. Então eu falo, não, isso aí não funciona. Aí é aquela frasezinha do Matrix lá, né? Não, não vá por essa... Oh, Neil, você já conhece onde vai dar, né? Você vai seguir essas ruas, você já sabe onde vai dar. Então é bem isso. Então você já sabendo... Então o observador fala, não, isso aí eu sei que vai dar isso. Então, opa... É, o que veio para mim muito forte, para a gente poder fechar isso, né? A maturidade talvez seja essa capacidade de você fazer frente de modo pleno ao sentimento de vazio, sem querer arrumar uma forma de preencher ou dissolver esse vazio. É. A coisa, tem que acontecer por si só. É. Tem que ter uma ocorrência que transcenda observador observando o estado de vazio, que não podemos conjecturar o que seria, mas o observador já viu que qualquer movimento que ele faça produz mais vazio. Isso está claro. Fato.